Então, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, espero que com vocês também estejam. No vídeo de hoje eu trago-vos isto que, apesar de parecer muito estranho, promete aquecer as vossas mãos. Antes de mais, e pelo que podemos ver, isto é bem maniável. E veio assim com o fio até bastante comprido. E vocês têm que ter um transformador para ligar a eletricidade. Eu estou aqui a ver no AliExpress e paguei 1,35€ por ele. E eu vou ler aqui o que diz na descrição. O nome do produto é almofada de aquecimento de fibra de carbono. E depois tem muitas palavras. Como vocês sabem, o vendedor no AliExpress tenta meter o máximo de informação possível no título para chamar mais atenção e para quando vocês procuram aparecer o produto dele. Portanto, torna-se um pouco confuso de compreender. Depois na descrição diz que o tamanho é pequeno e o peso é leve. Diz também que é económico relativamente à energia e que tem um baixo consumo. A duração de aquecimento é maior quando se utiliza uma fonte de alimentação ou uma bateria portátil. Aqui tem a informação de que ele só tem em preto, com material e fibra de carbono e que o tamanho é 15 cm por 20. Depois aqui mais aparecem algumas fotografias que eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas mostra mais ou menos como é que o produto é. Eu na realidade nem sei muito bem como é que isto funciona, mas supostamente temos que ligar a eletricidade e eu vou ver se realmente aquece ou não. Na descrição do produto não diz se ele vai aquecer na hora, se vai demorar ou não, mas eu acabei de ligar e eu já consigo sentir que ele está a ficar um pouco morno, mas nada demais. Vou esperar uns 5 minutinhos e já vos digo se está mais quente ou não. Passou um minutinho e o que é que eu vos posso dizer? Que está completamente igual. Está na mesma temperatura. É estranho porque ao mesmo tempo que não aquece, aquece. Sempre que eu vejo este tipo de produtos assim mais estranhos e diferentes em sites da China ou até em lojas, eu decido sempre comprar porque eu gosto de testar. No caso até foi bem baratinho, mas acho que não valeu o dinheiro. Porque se pensarmos bem, isto tem que estar sempre ligado ou à eletricidade ou a uma power bank ou assim. Assim, a temperatura que eu estou a sentir aqui é quase nenhuma. Não dá para vocês aquecerem a mão ou algo assim, por isso não vale a pena. Se vocês gostam destes vídeos onde eu testo coisas diferentes da China e assim, deixem like e deixem nos comentários algum produto que vocês já tenham visto e gostavam que eu trouxesse aqui para o canal. Não se esqueçam de deixar o vosso like e subscrever o canal. E tchau!